Morumbi, segundo colocado, terceiro colocado, Goiano. Campeão da categoria. Já vai largando esse time agora, já pressão, nós temos agora.
Ótimo que vem agora a colocação. Também aí, gente, a salva de palmas para as duas categorias, eles que foram da quinta etapa do campeonato catarinense. Agora vou deixar um pouco assim Na segunda colocação, por número 10, você ganha uma já vai mostrando, vai chegando, encostou, saltou junto.
X1.